Não, mas eu gosto de pegar os bastidores. Deixa eu pôr lá. Parece que tem um doce de abóbora aqui. Não, é abóbora, couve de batata doce e abóbora. Que legal. E aí vira do seu o pão royal, não vou bicarbonato. Tá bom. Pode ser um grande açúcar com quilo. Mas essa broa é receita sua, Fátima? Não é receita minha. Onde você aprendeu? Ah, eu vi a vovó fazendo. Ah, mas nossa, então é melhor ainda. Você é da avó? É da avó, não é? Sei lá, acho que fica bom sim. Eu vi quando era criança, né, a vovó fazendo, a mãe fazendo. Mas você não fez outras vezes? Nenhuma vez? Eu fiz no sítio um dia desse, mas fiz só pra mim, né? Aí eu fiz. Porque a gente não tem receita completa dela, assim. Faz tudo meio que no zoiômetro, né? Não, mas no zoio é bom também. É. Bom, primeira coisa, 2 kg de fubá. É. Daqui. Isso. Vai leite, não? Não vai, né? Não. Nossa, então essa aí sem glúten, sem glúten. Essa aqui. Essa vai ficar boa. Essa antiga mesmo, né, que a minha mãe fazia desse jeito. Agora uma pitada de sal, deixa eu pegar uma colher aqui. Então a receita da moderna. Não, vai com a mão mesmo. Com a mão mesmo? É, pitada, né? É. Se fosse colherada. É. Uma pitada de sal. Isso aí, uma pitada de sal. Uma pitada de sal. Aqui tá, ó, deixa eu falar pra você. Aí tem água com cravo e açúcar. Tem 1 litro de água. E quanto de açúcar? Meio quilo. É, açúcar a gente colocou. Eu acho que dá um meio quilo de açúcar pra mais. Quer que eu segure? Então tem que ser com a água quente mesmo, né? É, pra escaldar. Tem que escaldar. Pra escaldar o fubá. Eu fiz uma lá no sítio outro dia, achei que ficou gostosa. Porque eu vi a dona Cida, que fez o João Deitado. É, aí eu vi, é parecido com a minha. Com a minha não, com a que eu vou mostrar. Com a que você conhece. É. Né? Aí eu tava só eu com meu marido lá, falei, deixa você. Aí eu levei, dei pra minhas filhas que tava gostosa. Você viu que a dona Cida, ela cozinha água com alfavacão, né? É, fica muito gostoso, né? É, porque eu parece tenho alfavacão, né, cara? Cheiro de cravo, é parecido, né? É que esse cravo eu ganhei do meu irmão, que ele tem um pé de cravo lá em Jundiaí, na chácara dele, então tem um pé de cravo. Aí eu trouxe pra dona Lazinha. Ela falou que vai mandar fazer muda pra nós. É, ele tem um pé de cravo. Muda de cravo. Nossa, vai ficar bem úmido isso aí, viu? E você ainda botou mais água pra pegar o resto do açúcar, né? Vai enchendo ali. Ainda vai a banha ou já foi? Não, a banha não. A banha já... Ah, banha não, é isso aí. É que o fubá, ele vai crescendo, né? Ele tem que cozinhar, né? Vai precisar mais água ainda. Vai, porque ele vai pôr esse... Não, mas vai amolecer, né? E depois vai amolecer com ovos. Ah, tá. Isso aqui é o que que é, gente? Abóbora madura. Abóbora cozida. Cozida, amassada. E aqui? Aqui é batata doce. Cozida também. Cozida e amassada. Cozida e amassada. Pode pôr inhame também, mas como não tinha inhame, fica gostosa. Então é bem parecido com o João Deitado da dona Cida, né? É. Só mudou de nome, você brou e deve João Deitado. É. E vocês vão assar na bananeira? Na panela, é no forno de barro. Ah. Então é bem parecido com o João Deitado mesmo. É o mesmo João Deitado, eu acho. É o mesmo, né? Você sabe que esse João tá cochilando. Eu tô deitado. Também depois de um almoço desse que nós comemos, eu não sei nem como vocês estão aguentando o pé aqui. Eu tô dando a João Deitado, não sei João cochilando. Ô, dona Zia, esse colher não tá muito pequeno pra senhora? É que ela vai pôr a mão daqui a pouco. Parece que não rende. É, dá vontade de ajudar, né? Dá. Não. Por que será que a gente dá tanto palpite, né? Não. Agora 2 palpiteiros, viu, Lazinha? Você tá me perdido. No a dona Lazinha não liga. Tem três palpiteiros. É bom buscar. E eu tô aqui porque eu quero aprender. Então vamos prender. Eu quero aprender. Prende bem o cabo aí, senão a panela sai voando. É, prende o cabo. Vamos pôr a gordura aí agora? Já. Pode pôr. Vai. A banha de porco. Banha de porco derretida. É. Pra mim vai ser uma beleza prender com banha, porque eu não posso com lactose. Aí, tá vendo? É pensando em você. É. Aí, que abóbora, tem um quilo de abóbora. Ah, não tem. Meio quilo de abóbora. Meio. Né? Meio. Meio quilo de abóbora amassada. Cozida amassada. Acho que vai precisar tomar. Deixa eu depois. Agora essa batata também. Batata doce. Cozida e amassada. Se for metade, se sobrasse, faz doce, né? Açúcar da broa até. Tem bastante. Vou usar meu açúcar aí. Corta bonito, hein? Põe a massa com a mão, Luzia. Bota a mão na massa. Ai, meu Deus. Bota a mão na massa. Mas tá quente, meia. Tá muito quente. Tá quente. Nem pode botar o ovo, eu acho. Não, não. Vou cozinhar? O ovo é depois que dá uma esfriada, né? É, só cozinha o ovo. Deixa eu vou quebrando o ovo aqui.
Essa outra colher, dá uma mexida aqui. Eu tô louca. Ah, é aquela colher com o Chico de Carol, que está na casinha. Aonde que está? Está na casinha. Lá, viu? Eu vi. Nossa, três mulheres para mexer essa massa, hein? O Chico tá aqui de pesado, Chico. É, eu tô vendo. Acho que tá bom, mexer. Alguém quer filmar aqui, eu mexo aí. Vai! Mas não sei. Ué, se você quiser. Pega, pega lá, vem cá, vem cá. Aqui, ó, você consegue enxergar aqui? Ah, consigo. Então. Agora vai. Agora vai. Agora vai. Ô, Fátima, isso aqui fica meio quebradiço mesmo? Fica. Não, vai ficar molinho. É, a gente vai colocar ovos. Ah, é? Vamos ver se tem esse daqui ainda. Se precisar, a gente coloca um pouquinho mais de água ou leite. E quantos ovos que vai aqui para 2 kg de fubá? A dona Lazinha disse que vai 4 ovos para cada quilo. Então é vai 8 ovos. 8 a 10. 8 a 10. É. Ah, botar 10 ovos aqui fica bom. Fica. Tá aparecendo eu? Tá nada. Tá nada. É, tô vendo que você tá apontando pro outro lado. Lógico, que eu tô filmando as meninas. Nossa. Ei, eu esqueci do Chico. Não, eu tenho que mostrar que eu trabalho também. Ah, né? Tá. Dessas mulheres. Ah, tá. Eu vi. Agora viu? Eu vi você trabalhando daqui a pouco. Quebra os ovos. O trabalho que eu ia fazer agora. Você viu, né? Ia dar trabalho pros outros. Tô gostando de ver, viu? Passou no teste. Oi, que beleza? Que beleza? Nós estamos assim, pai. Tinha que trazer a Adriana pra ajudar. O teste era pra quê? Pra fazer comida. E esse aqui, será que eu posso pôr agora? Não, deixa por último. Por último? É. Depois jogos. É, vai já por último. Já pode pôr os ovos agora, tá quente ainda. Já tá bem quentinho. Tá? Acho que já. Você sabe cozinhar ainda? Três. Seis. Tá parecendo o Chico aí, Fátima? Vou. Agora tá, aquela hora não tava. Não, aquela hora não, eu esqueci dele. Eu sabia que não tava. Claro. As pessoas começam a conversar e não olham pro... Ah, eu nem converso. Como é que é? Não tem conversa, né? Eu não. Depois você filma a florzinha aí. Ficou bonito, né? Uma florzinha. Ó, ovo caipira, ovo de verdade. Nossa, que bonita florzinha! Olha só! Agora vem a abelha. Na flor. É a abelha, é mesmo, viu? É a abelha. A abelha sem, já dá pra pôr? A abelha sem ferrão. Ah, já. E o açúcar aqui? E o açúcar aqui, será que tá bom? Essa aí. Prova. Acho que eu não conheço. Eu gosto bem docinho. Ah, eu que gosto de pouco açúcar, tá bom. Aí, agora, bom. Quem gosta de mais açúcar, esse. Precisa mais açúcar, pior que essa. Cansou? Não. Faz tô um pegando buraquinho. Fôlego. Eu ponho açúcar, despejo o ovo e derrete, faz um buraquinho. Aí. Isso. Aí despejo o ovo e já derrete o açúcar. Derrete o açúcar. Ai, meu Deus, não. Mistura com açúcar. As coisas é, tudo improviso. Assim, o ovo farei ter. Não era casca? Olha, se não tem um homem pra mexer, viu? Viu? Por isso que o povo antigamente não precisava de academia. Ah, fazia força. Olha aí pra você ver que beleza. Eu sempre falo pra turma. É. A roça sempre tem... Não, precisa não, olha aí. Por causa disso, eu gosto de fazer as coisas. Olha como que eu sou forte, ó. Pois é, tô vendo. Não. Nossa, aí, tá vendo? Ai. Você viu o tanquinho? Por quê? Tanquinho. Por quê? Mini tanque. O povo era saudável, né? Porque trabalhava e comia direitinho. É, comia de sadia, né? É, comida saudável. Ó, vou pode pôr bicarbonato agora. Já deu? Pode pôr? Ó. Ela chega, pode pôr. Pois. Mas você tem que ver se tá bom de ralo depois. Ou vai pôr mais ovo, né? Aqui. Não, mas tá bom pra tá pôr. Bom? Tá bom pra pôr. Já sabe que tá no ponto bom, tá né? Ponto. Porque... Pra pôr na paia assim. Na folha, senão escorrega, na folha. Se eu me lembro bem, o da dona Cida era mais ou menos isso. É, mas é assim mesmo, Chico. É, né? É. Aí. O da minha mãe também era. É que eu só vi fazer uma vez. Então, da minha mãe eu era. Eu nunca vi fazer. Nunca viu? Não. Olha. Ai, minha não, mãe... Não, Terezinha. Minha mãe não fazia essas coisas. Ixi, lá só na... biscoito. Ah, lá fazia tudo. A mãe fazia isso aqui, fazia de amendoim. Amendoim, é, verdade. Ah, desse jeito aqui, com amendoim. É só botar amendoim, né? É, aí só torrar e moer o amendoim, sabe? Aí dedico e depois. Seu braço tá aguentando? Tá. Ah. Tem gente que já arrega logo. Eu prefiro aqui do que aí. É mesmo? Eba! Ixi! Ah, mãe, pode trocar então quando a gente se encontrar, eu passo a câmera pra você. Beleza! Você me entrevista. Que beleza, olha!
deixa eu subir aqui. Ó, já deu aquele. Já deu de começar a aquecer já, viu? Perfeito. Não precisa nem segurar, mas tá bom, tá ótimo. Então, agora tem que olhar na fornalha pra ver a temperatura. Não, ainda vamos buscar palha de. Agora eu colher a palha. Colher a palha. Ah, vai. Quem que vai? Não, cadê na faca? Opa, então eu vou filmar. Ah, vamos lá. Vou filmar. Vamos lá. Oh, eu faço prova que já vi esse tabão de açúcar. Não vai nem sobrar pra contar a história. Eu tô vendo você provar aí. Nossa senhora! Eu tô nazinha. Eu bati a cabeça. Precisa botar uma faixa aí. Um adesivo ali. Sorry, eu bati o pé. Bati a testa no vidro. Já já bateu? Ai, que a mão do cai. É perigoso. Guarda, guarda baixou a cabeça assim pra não rir. E ficou quietinho. Acho que depois que eu saí, ele deu risada. Faca, faca, faca. Faca, facão, uma vasilha. Vasilha? Pra pôr a... Ué, mas não vai trazer ela. Vocês estão fazendo tudo uma vez? Biscoito, broa, tudo. Pra quis. A maior é minha. Vai conhecer o pão. Desejo, não pode contrariar. É, não. Aí eu? Olha essa faca. Mas esse chapéu que tá caindo na minha mesa. Olha cada folha linda. Então não é qualquer folha, né? É, tem que ser a folha inteira, porque senão não dá pra enrolar, né? Pra biscoito. Tem que ser aquelas que acabou de sair, mais ou menos? É, é. Mas justo a mais baixinha que vai cortar? É a baixinha que quer. Ela pediu pra não cortar? É que aquele dia eu cortei, agora hoje então, é ela. Tá dependendo. Aí você corta aqui, ó. É que é uma aranha, viu? É aí, menino. Calma, calma. É uma aranha. Aranha é proteína. É. Saiu já. Essa que tá limpa, né? Não caiu na folha. Ah, pode tá limpar. Vocês vão lavar a folha? Vai. Um pano, passa um pano. Lavar? Não, passa um pano. Pano. Se fosse a Alexandrina, ela lavava. Rapaz, ela lava. Lava? Precisa. Ah, tu não, só passar um pano. E se eu não estiver olhando, ela lava com detergente ainda. Ah, capaz mesmo. Olha, que tem uma mulher que lava frango com detergente. Tem, mas tem mesmo. Ah, cara, quer cortar? Dá com a mão aí. Não. Passa sem dar. E vocês usam a parte de baixo ou a parte de cima para encostar com a coisa? Essa parte essa, mais verde. Essa aqui. É o mais verde que não tem o pozinho, né? É. Esse pequenininho vai ser biscoito, é. Preguiçoso. Ah, não acho, não. Ah, quem falou? Olha, a música do coelho é assim, ó. Mineiro é bom pra capinar café também pra casar e largar da mulher. Ah, não é. Na hora mais dura ele enterra no mato. Aí eu respondi pra ele, e fica lá mesmo. Vai trazer isso aqui com o Fátima. É melhor com o Fátima não esperou para abrir o forno e já tá comendo. Ah, não, mas então dá um pedaço para mim. Quero eu vou levar, chamar Lazinha, Lazinha que sabe. Como que sabe? Eu sei também se tá bom. Dá um pedaço para mim. Não, mas dá um pedacinho só. É porque você saiu da folha. Eu acho que tá gostoso. Tá cozido, né? Tá assado. Né? Tá assado, né? Eu vou falar para ela para tirar. Tá bom. Tá bom. Tá bom. Vou chamar ela para tirar.
Já tá bom? Aqui, a Fátima, escondida, ela foi lá e pegou. Eu catei a mão dela. Ela falou, não, tô vendo se tá bom. Tá bom. Tá bom? Uhum, aprovado. Aí, dona Zia, diz que só a senhora que sabe se tá bom. Eu achei que tava bom. Pô, mas então o senhor tá bom. Eu com ele achamos que tá bom. Nós achamos, mas parece que é só a senhora que sabe mesmo. A profissional. Aí, dona Zia. Tá bom, não tá? Eu também achei. Tá tostadinho por fora, né? Tá cru? Vamos tirar? O parque que você tirar. Hã? Vê com o parque que você tirar aqui, ó. A peneira aqui, ó. Nossa. Nossa, tá, cara, que lembra? Tá boa, né? Festa junina. É que parece festa que... Festa de São João, São Antônio, São Pedro. Pois é. Nem vou dar uma empolgada, mas não começou. Tá, eu achei que tá muito boa. Tá boa? Sabor, tudo bom. Ah, então tá. Vamos pegar esse negócio aqui. Tá bom então, Lazinho? Tá bom. Tem gosto de bicarbonato mesmo, né? Amanhã fica gostosa. É. Amanhã fica mais boa. Filho. Ah, eu achei que é hoje. Ah, não. Não, não, pode comer hoje, mas amanhã fica melhor ainda. Ah, não. Essa Fátima dá uma luva, né? Essa Fátima que é doida. Mas você enfia a mão aí dentro? Ah, pra mandar rápido. Gente, que foi que ela fez? Vocês são doidos, gente. Tudo doido. Olha lá, Lazinho, põe na mão. Pega aquele negócio de puxar ali, aquele pega ganchinho. Pega lá, Lazinho, o gancho. Ih, mulher apressada. Acho que eu nasci de 8 meses. 7. Aí. Vem, faz favor, dá um pano pra mim, dona Lígia. Pra pegar aí? É. Então vou queimar tudo a mão. E o pior é que aí tá cheio de brasa no chão também. Tá, e eu pisando em cima. Obrigada, viu? Aqui no mato engorda. Queima o pano agora no já era. O São Miguel não varreu direito, tá cheio de cinza. Olha que bonita essa, Chico. Olha. Ah, essa ficou bonitinha, ficou mesmo, hein? Aí. Essa aqui não, que abriu. Não pode abrir a folha, que fica redondinha. Ah, Miguel. Mas cinza não faz mal, gente. É? Só se a madeira era ruim, mas não era, né? Era tudo madeira daqui. Tava enxergando? Peraí, peraí. Achei. O biscoito ele tem que varrer melhor, que só queima tudo o biscoito. O biscoito é o que vai varrer. Mas ele mantém a caloria até o biscoito? Não, agora vai pôr fogo de novo. Ah, vai pôr fogo de novo, né? É porque agora vai mais rápido. Tem um monte de broa lá ainda. Pega só uma enxada pra tirar?